Hoje é boa tarde já, Saulinho. É, boa tarde. Boa tarde. A gente chegou em Bafo. Acabamos de tomar um cafezinho aqui, ó. Banheiro. O nome da cidade que a gente tá traduzindo é banheira. Banheira de tomar banho. Gente, que lugar. Estacionamento lotado. Eu e Saulinho rodamos. Achou uma vaga, o cara tinha parado torto, não dava para estacionar. Aí tinha um carrão saindo grande, falei, sabe, ali vai ter espaço. O cara tá saindo. Aí eu perguntei pra ele, tá saindo? Ele falou assim, tô. Aí ele deu sinal assim, ele foi sair com o carro, aí ele saiu do carro. Tava saindo já, aí ele parou, o carro saiu. Falei assim, tem um ticket aqui do estacionamento aqui, se você quiser. Estacionamento até amanhã. O cara pagou manhã. R$8,50 pra estacionar, ele pagou, e deu o ticket pra gente. Pagou 24 horas de estacionamento. Ele chegou aqui 10h28 e até 10h28 de amanhã e deu pra gente. É sorte. Muito rico. É alegria. Começamos o dia bem, sabe? Eu não sei se dá, levanta a câmera aí pra ver se dá pra ver. Olha o tamanho do estacionamento, tudo lotado. Tem lá pra baixo também. É grande o estacionamento, tá tudo cheio. A gente veio aqui pra ver onde os romanos tomavam banho. É, um banheiro tipo dos romanos. Um banheiro romano, por isso que o nome da cidade é Bafo. Engraçado isso. Thank you.
gente chegou aqui na ponte. Pontezinha bem diferente. Ah, lembra aquela ponte Vecchio? É. Ali dentro é uma... É uma cafeteria. Na janelinha ali é uma cafeteria. Lá embaixo também é a cafeteria, o pessoal tá lá. Saindo pra dar uma voltinha. Ah, bom. E o barquinho. Fizeram a escadinha na... pro desnível da água, né? Pra água não correr tão rápido, e fizeram isso aí. É bem interessante, né? Fala aí, Netinha, o que você tá achando da cidade? Até movimentado, eu achei que ia ter turista, cheio de gente aí. É. E aqui as casinhas são diferentes, né? É mais um bege, é mais uma cor encardida. Não é igual lá em um desses tijolinhos. É, aqui é muita coisa de pedra, né? Aqui a maioria das casas, você olha assim, tudo pedra mesmo. Tudo mais essa cor aí. É. Na verdade é pedra, porque lá é tijolo. É, aqui é mais pedra e lá é tijolinho. Mas é bem diferente. E uma coisa que eu achei estranho é que tipo, um prédio só pegando a rua inteira e não tem muita árvore, não. De como é que faz pra chegar aqui? Né? É bem simples, tem ônibus também que vem direto de Londres pra cá e... cerca de 2 horas e meia a gente tá aqui. Rapidão. A estrada é muito boa, não tem pedágio, né? Isso é importante. A grande maioria das estradas aqui da Inglaterra não tem pedágio, é 3 pistas de cada lado, você... o trânsito flui. Muito bom. A gente ficou quantas horas lá vendo aquele banheiro? Olha no título. Com 3 horas lá, hein? A gente ficou 2 horas lá dentro. É, na verdade, a gente acabou de sair lá da banheira. Né? A R$16,50 por pessoa para entrar. É barato não, viu? É, esse preço hoje, né? A gente tá em junho, né? Junho. Tá em junho. Achei bem carinho. É. Mas também é um negócio que tem quase 2.000 anos, ou mais de 2.000 anos, né? Eles têm que preservar aquilo de algum jeito. E muita coisa assim, foi restaurado. É bem interativo, tem coisa lá que mostra... visual, assim, como é que fala? Holográfico? Holográfico, é. Mais holográfico. Que mostra o pessoal andando, como é que era, pra ir pra tomar banho, depois mostra lá, tipo, um lugar de massagem. A sauna. Né? Ah, uma piscina pra fazer, tipo, fisioterapia pra criança que não conseguia andar direito, né? Pra quem já era mais idoso. É. Quem tava com problema muscular também, já ficava... Engraçado que eles fizeram um negócio... É tipo uma... aquelas banheiras que a gente senta pra fazer massagem. Ele falou o nome. Jacuzzi. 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 É jacuzzi? É, acho que é jacuzzi. Sei, jacuzzi. Olha o barquinho passando. Olha o barquinho passando.